A espécie desenvolveu variadas culturas, a espécie expressa-se em várias línguas, a espécie produziu vários vocabulários e todos remetem para uma área de significação comum, uma convenção coletiva que faculta a orientação no palco da realidade. Hoje todos partilhamos dos mesmos símbolos e quem deles não participa não é um ser devidamente civilizado. É urgente identificar e converter os não civilizados. Somos o sujeito produtivo, o sujeito criativo, o sujeito cognitivo, o sujeito que ajuiza, o sujeito vertical, o sujeito tecnológico, o sujeito pelado, o sujeito educado, o sujeito aculturalizado, o sujeito voluntário, o sujeito beligerante, o sujeito agressor, o sujeito agredido, o sujeito teológico, o sujeito religioso, o sujeito pensante. O sujeito que privatiza, o sujeito ritualista, o sujeito examinador, o sujeito emancipado, o sujeito suicida, o sujeito jurídico. O sujeito instrumentalizado, o sujeito desditoso, o sujeito comercial, o sujeito instrumental, o sujeito indeterminado, o sujeito moral, o sujeito reprodutivo, o sujeito cultural, o sujeito adequado, o sujeito inadequado, o sujeito entediado, o sujeito cético, o sujeito gregário, o sujeito esclarecido, o sujeito doente, o sujeito sadio, o sujeito castrado, etc. O sujeito comunicativo e o sujeito simbólico, que transmite história e reconhece funções nos objetos. Existíamos na dimensão físico-temporal, mas não era suficiente e por isso criamos o espaço simbólico onde o tempo e o espaço se tornaram ilimitados. A criatura divinizou-se através do símbolo verbal. Algo nos transforma a vontade, algo nos orienta à ação. Somos o duplo e a cópia dessa coisa. Seguiremos a marchar ao mitinho da consciência reflexiva, essa coisa que nos propicia o movimento. Aqui na realidade o trágico existe para os ordinários e para os jactantes. Depois da refeição que o desenvolvimento preparada, o sujeito vertical alimentou-se com moderação, cobriu o seu corpo pelado, omitindo as carnes dos olhares preguiçosos e dirigiu-se para o espaço sagrado prestar serviço religioso com ideia na salvação. O sujeito cognitivo pegou no caderno de registros para uma verificação de conteúdos, todavia, escandalizou-se quando apurou que as inscrições se sobrepunham umas nas outras. Algumas haviam sido rasuradas. Outras foram reescritas e a maioria dos artigos foram sobrepostos por novas inscrições que impediam a descodificação linguística do texto. Até as imagens, que davam garantia visual ao texto, foram sobrepostas por novos conteúdos, como se a tradição tivesse sido substituída. Todos estes objetos armazenados neste espaço foram utilizados noutra narrativa. Hoje aguardam a estátua de silêncio de um sujeito vertical que, quando da sua atividade, de Deus, faça uso para o fim que foram criados. Também pode acontecer o acontecimento de serem significados e servirem para fins teoricamente desapropriados. Todos os objetos armazenados são ressignificáveis.